Bem-vindos a mais uma aula do nosso sexto curso de Cannabis Medicinal. Hoje é nossa 14ª aula, dia 16 de novembro, aula que a gente vai falar um pouco sobre os transtornos mentais, as doenças mentais, a saúde mental, para ser mais exata. E a gente vai ter dois momentos nessa aula, uma aula com o professor Paulo de Moraes, que é uma aula mais ampla, e a gente vai ter uma aula com enfoque na ansiedade, com o psiquiatra, com o Dr. Eduardo Perin, ele que é ligado à SBEC e vai falar um pouquinho dessa doença que afeta a vida de tanta gente, principalmente com relação à pandemia, né? Acho que aumentou bastante o número de... Então, eu acho que vai ser uma aula bem bacana. Aproveitando que a gente está falando da SBEC, eu queria transmitir aqui um convite deles. Eles estão fazendo uma monitoria em cultivo de cannabis. Eu já passei o convite no e-mail semana passada. E a gente está repassando essa semana. Também tem aqui na descrição do vídeo o endereço das redes sociais que dá para acessar lá essa monitoria. Também queria aproveitar para lembrar que a gente já está recebendo os trabalhos finais, né? Desde a semana passada, em teste lá com o formulário. Vocês podem enviar pelo formulário que está aqui na descrição, ficou a semana passada, como podem enviar pelo e-mail, conforme a gente combinou a semana passada. Fica mais fácil pelo formulário, porque já fica todos os dados anexados, mas caso vocês prefiram, pode ser enviado também pelo e-mail, aí tem que aguardar a confirmação da professora Patrícia para dizer que está tudo ok, que chegou todos os arquivos direitinho. Também queria aproveitar e pedir mais uma vez para que vocês curtam o vídeo, que isso dá força para a gente aqui no YouTube. A nossa página não é remunerada, né? Ela não recebe remuneração pelos vídeos, então é bem importante para a gente manter o engajamento, tanto no Facebook quanto no YouTube. E é isso, a gente se vê em breve, semana que vem, uma nova aula, conforme a grade, que a gente vai atualizando. Espero que vocês tenham uma boa semana. Até logo. Boa noite. Cumprimentar a todos, Padre Ticão, Fernando, Gabi, todos os amigos, amigas do curso de Cannabis Medicinal. Meu nome é Paulo, sou professor da Universidade Federal de Rondônia, do Departamento de Psicologia. Faço parte também do setor de orientação do PROAD, que é o Programa de Orientação e Atendimento a Dependentes da Unifesp. Sou membro da ACUCA, Associação Cultural Canábica de São Paulo, e também da Sociedade Brasileira para Estudos da Cannabis, que é a SBEC. E essa noite eu vou conversar com vocês a respeito de qualidade de vida e saúde mental em usuários de cannabis. Tá? Boa parte do que eu vou falar com vocês hoje produto da minha tese de doutoramento, que foi defendida no ano passado na Unifesp, sob orientação do professor Dartil Xavier. E vamos começar. Bom, como eu falei algumas aulas atrás com vocês, a cannabis é uma das plantas que o ser humano, com a qual o ser humano convive há mais tempo, né? Foi uma das primeiras plantas a ser domesticada pelos seres humanos, né? E ao longo de toda a história da civilização humana, essa planta nos acompanha, sendo que no último, desde a segunda metade do século XX, a gente teve um grande progresso no conhecimento a respeito de sistema endocannabinoide, de modos de ação dos componentes químicos que estão presentes nessa planta. E, embora o status legal da cannabis não seja o mesmo em todos os países, pode ser considerada a substância ilícita mais utilizada no mundo. Aqui embaixo eu tenho dados da 2016, do Escritório das Nações Unidas para Drogas e Crime, que em 2016 estabeleceu mais ou menos mais de 180 milhões de pessoas no mundo
que utilizam a cannabis ou derivados da cannabis para fins não médicos. Com relação à qualidade de vida, que é um conceito bastante utilizado em saúde, é um medidor de uma medida que dá para se usar para, como desfechos em saúde, né, de desfecho positivo em saúde, qualidade de vida é uma definida pela Organização Mundial de Saúde como a percepção que o indivíduo tem acerca da sua posição na vida, no contexto das suas culturas e sistema de valores, nos quais ele vive em relação aos seus objetivos, expectativas, padrões e preocupações. Uma definição que a gente começa a ter um pouco mais de clareza quando a gente pensa nos componentes dessa qualidade de vida. O que vai compor uma boa ou uma má qualidade de vida? Esses autores, Pereira e Eldman, sugerem que a qualidade de vida ela pode ser dividida em dois componentes. Um componente de bem-estar objetivo, né, objetivamente dados de ambiente, né, bem-estar econômico, a renda, o salário da pessoa, bem-estar sociodemográfico, envolvendo condições de moradia, acesso a serviços de saúde, a qualidade de alimentação, a educação, a oportunidades de lazer, um componente de bem-estar subjetivo, que vai englobar a satisfação da pessoa com a vida, satisfação que a pessoa tem com a própria vida, e as experiências de afetos positivos e afetos negativos. Né? Um bom bem-estar subjetivo, um bem-estar subjetivo satisfatório, uma alta quantidade, prevalência de afetos positivos em sobreposição a afetos negativos. E aqui nessa tabela eu tenho uma apresentação de domínios de itens de um instrumento da Organização Mundial da Saúde para avaliação, quantificação, né, mensuração de qualidade de vida, tentativa de medir, oferecer valores numéricos para essa percepção que a pessoa tem a respeito da sua posição no mundo. E esse instrumento ele avalia o domínio físico da qualidade de vida, então, quanto aspectos orgânicos contribuem para uma boa experiência ao longo da vida, aspectos psicológicos, questões relacionadas às relações sociais e também questões ambientais. Né? Cada um desses domínios vai com um instrumento que vocês acham com certa facilidade na internet, né? O OPPO, que avalia diferentes facetas, diferentes dimensões aí da vida da pessoa e a partir dessa de pontuações pode estabelecer uma boa ou uma má qualidade de vida, pode dar parâmetros a respeito de como a pessoa avalia a sua posição no mundo e a sua qualidade de vida. Nesse gráfico aqui, nessa tela, eu tenho um gráfico apresentado no estudo de Goldberg, em 2017, que avaliou qualidade de vida em usuários de cannabis, só que usuários medicinais, né? Usuários de cannabis medicinal, para diferentes condições de saúde, né? Dor neuropática, esclerose múltipla, dores de cabeça, HIV. E o que a gente observa aqui, isso aqui seria uma linha comparativa, são trabalhos que fizeram comparação do uso de cannabis ou de derivados da cannabis com placebo, com um grupo controle, e se verificou mudanças em índices de qualidade de vida desses pacientes, dessas pessoas que utilizavam cannabis ou seus derivados para fins terapêuticos. E aqui mostra os efeitos, nesse lado aqui, os estudos que apresentaram efeitos positivos, né, efeitos com uma melhora de qualidade de vida do grupo cannabis com relação ao grupo controle, e desse lado aqui estudos que tiveram efeitos negativos, uma melhor qualidade de vida para o grupo controle do que para aqueles que utilizaram cannabis. O que a gente observa aqui é que, de modo geral, os estudos apresentam efeito moderadamente positivo, uma melhora na qualidade de vida de pessoas que utilizam cannabis para fins medicinais, para cuidar de diferentes condições clínicas, e
marcadamente aqui para HIV, a gente vê reduções, né? Efeitos negativos comparado ao controle, né? Os grupos que não receberam os canabinoides apresentando melhor qualidade de vida do que aqueles que receberam canabinoides. Isso daqui é um bom exemplo, esse gráfico aqui é um bom exemplo da diferença de cannabis, a planta, e de canabinoides sintéticos. Nesse caso aqui, são estudos que foram usados canabinoides sintéticos, uma substância chamada dronabinol, né, que é um THC sintético, e o THC sintético, diferente da cannabis, da planta, ela é um canabinoide puro que não vai ter a modulação dos outros canabinoides presentes na planta. Vamos pegar, por exemplo, o balanceamento THC e CBD. Nesse caso aqui não tem esse balanceamento, né? Mostrando que o efeito de canabinoides puros tendem a ser diferente do efeito de canabinoides combinados, né? Vocês já devem ter visto aí em alguma outra aula a questão do efeito comitiva, né? Que os canabinoides presentes na planta, eles modulam o efeito um do outro e diminui a chance de ocorrência de efeitos colaterais. Esse mesmo autor, esse mesmo grupo, também fez um trabalho avaliando a qualidade de vida de usuários recreativos de maconha, né? Pessoas que não usam a maconha para finalidades medicinais, usam para finalidades recreativas. No trabalho deles, nesse trabalho sobre uso recreativo, eles não apresentam um gráfico para eu apresentar aqui, mas basicamente o que eles observam é uma redução, né, de modo geral, o uso de cannabis não tem efeito, o uso da maconha não tem efeito sobre a qualidade de vida de usuários recreativos, com um detalhe: usuários pesados, usuários que usam uma maior frequência e maior quantidade de cannabis, têm uma tendência a ter uma redução dos índices de qualidade de vida no estudo desse autor, o Goldberg. Com relação à saúde mental, a Organização Mundial de Saúde ela não estabelece uma definição formal de saúde mental, mas ele coloca que a questão mental está incorporada ao conceito de saúde. Essa definição aqui é uma definição de saúde da OMS, né, que é um estado de completo bem-estar físico, mental, social, e não apenas uma ausência de doença. Não basta não ter doença para ser saudável. Há necessidade de um bem-estar físico, mental e social. E aqui embaixo eu apresento para vocês, no campo da saúde mental, uma maior parte dos estudos que existem, embora na virada do século para cá, século XXI para cá, tenha ocorrido uma mudança nessa perspectiva, a maior parte do conhecimento que a gente tem a respeito de saúde mental é pelo seu contrário, são pelos transtornos mentais, né? Pelos quadros em que a saúde mental ela não está em sua plenitude. Tá? Eu coloco aqui como exemplo os manuais da Associação Psiquiátrica Norte-Americana, né? Associação de Psiquiatria Norte-Americana, que é o DSM, o Manual Diagnóstico Estatístico para Transtornos Mentais, e as diferentes versões dele, desde que não tem o primeiro, mas o DSM-2, 3, 4, 3 revisado, 4 e 4 revisado, que a cada revisão aumenta o número de transtornos descritos, né? E não necessariamente a gente tem melhorado a forma de tratar esses transtornos. Bom, embora a gente tenha trabalhado durante bom tempo no campo de saúde mental com o inverso, né, com os transtornos e não com a saúde, mais recentemente, como eu falei, se pensa em dar definições do que é uma saúde mental. E aqui um trabalho bastante interessante, publicado em 2003, que apresentam alguns modelos de saúde mental. Isso daqui eu acho bastante interessante para quem tem interesse no campo de saúde mental, de transtornos psiquiátricos. Eu acho bastante interessante consultar essa literatura, esse artigo, que vai ter um modelo aqui baseado em normalidade, um modelo baseado em teorias da psicologia positiva, que é uma teoria, um campo da psicologia que se desenvolveu no final do século XX, que aborda aspectos virtuosos dos seres humanos, e um modelo de saúde mental baseado na maturidade, né, nos níveis de... desenvolvimento do ser humano, mostrando que a saúde mental como a capacidade de apresentar
reações e comportamentos da maturidade compatíveis com a idade emocional. Né? E aqui a gente vai ter habilidade como indicadores de saúde mental, habilidade para amar, para trabalhar e para se divertir, solução eficiente de problemas, habilidades para resolver problemas, investimento na vida, né? Ter comportamentos que mostrem um investimento na própria vida, como, por exemplo, vocês estão fazendo, né? Um curso de atualização, um curso de capacitação, capacidade de autonomia e outras características aqui bastante interessantes. Depois vocês vão ter esse vídeo disponível. Eu acho, quem tem interesse em saúde mental, acho bastante apropriado começar a pensar na saúde mental pelo lado da saúde e não pelo lado dos transtornos, como aqueles manuais que eu passei no slide anterior do DSM a ponto. Né? Aqueles lá são manuais em que apresentam listas de sintomas dos diferentes transtornos, né? Os quadros sintomatológicos dos diferentes transtornos. E a pesquisa que a gente fez foi utilizando a internet para coletar os dados. Né? A ideia era fazer uma pesquisa de grande alcance, e para ter um grande alcance com um custo relativamente baixo, a gente pensou em fazer uma coleta de dados, tanto a divulgação da pesquisa, o recrutamento dos participantes, quanto a coleta de dados, foi realizado via internet. Tá? E a gente tem alguns estudos mostrando que a internet ela é um instrumento, uma ferramenta para a pesquisa bastante interessante, porque permite alcançar populações de difícil acesso, né? Por exemplo, usuários de cannabis, não vem escrito na testa da pessoa, sou usuário de maconha, para a gente ter acesso a essas pessoas. Acesso a um grande número de indivíduos de forma rápida e econômica, né? A gente, em coisa de um ano, conseguimos dados de mais de 9 mil pessoas, né? E a um custo bastante baixo. Meio particularmente adequado para recrutar pessoas mais jovens, né? Pessoas, é um tipo de tecnologia que os jovens têm muito mais desenvoltura do que pessoas com mais idade. E é um tipo de recurso também, a coleta de dados via internet, que reduz o viés de resposta para temas que são socialmente sensíveis, como o uso de substâncias. Tá? E no campo de drogas, né, para uso para recrutamento, a gente tem que o recrutamento por internet, especificamente o Facebook, que foi a rede social que nós utilizamos na pesquisa para divulgar a pesquisa e recrutar os participantes, outros pesquisadores já utilizaram, já tiveram sucesso em recrutar participantes para pesquisa com uso de substâncias nessas redes. Bom, o objetivo do trabalho foi ampliar o conhecimento acerca de características de pessoas que residem no Brasil e que utilizaram maconha pelo menos uma vez por mês nos últimos 6 meses anteriores à pesquisa. Tem algumas pesquisas já realizadas no Brasil com usuários de maconha, mas o que essas pesquisas verificaram era basicamente uso no ano, uso recente e sintomas de dependência desse uso. Né? O que a gente buscou foi pegar pessoas, especificamente pessoas que usam maconha com uma frequência relativamente alta, né, comparado com um montante da população, e conhecer um pouco das características, tanto sociodemográficas, quanto características relacionadas à saúde e qualidade de vida. Né? Os objetivos específicos desse trabalho foi descrever características sociodemográficas de participantes de acordo com a frequência relatada do uso de maconha. A pessoa respondia uma determinada questão, dizia o quanto ela usava de maconha, qual era a frequência de uso, sua frequência de uso, e com base nessa frequência a gente fez a caracterização dos grupos. Descrever o uso de outra substância, tanto uso na vida quanto uso recente, né, uso no mês, tanto experimentação quanto uso recente de outra substância que não fosse a maconha, também com base na frequência de uso de maconha, e também fazer descrição de parâmetros quantitativos de resultados que fossem de interesse clínico. Né? Nesse caso, qualidade de vida,
sintomas de depressão, sintomas de ansiedade, né, observando aqui a saúde mental pelo seu inverso, né, a presença de sintomas psicopatológicos, também a vivência de afetos positivos, afetos negativos, satisfação com a vida e também tudo isso com base na frequência de uso da maconha. E também tentamos verificar a existência de variáveis que pudessem prever, ser preditoras de scores favoráveis para os desfechos de interesse clínico, que é a qualidade de vida, sintomas de depressão, ansiedade e afetos positivos, negativos e satisfação com a vida. Como método, né, para se atingir esses objetivos, a gente fez uma pesquisa transversal, ou seja, um único momento de medida de aplicação dos questionários com a abrangência nacional, que a divulgação e recrutamento dos participantes foi feito pela internet, por meio de redes sociais, especificamente o Facebook, e a captura dos dados, as pessoas responderam, a gente obteve os dados dessas pessoas, elas preenchendo instrumentos que estavam dispostos no formulário online a qual elas acessavam, elas aceitando participar da pesquisa. Tá? Como participantes, nós tivemos 9.499 pessoas que inicialmente responderam a esses anúncios, né, as pessoas de todo o país, inclusive algumas até do exterior, mas que depois foram excluídas. Né, e o link ficou aberto entre maio de 2015 e dezembro de 2016. Maio mesmo? Não, dezembro de 2015 e dezembro de 2016. Durante um ano, nós conseguimos acessar informações de 9.499 pessoas. Para a coleta dos dados, a gente utilizou um questionário com informações sociodemográficas, né, sexo, idade, escolaridade, estado civil e outros. Um instrumento da Organização Mundial de Saúde para avaliação de qualidade de vida, o WOPO, a versão abreviada dele. Uma escala de afetos positivos e negativos, uma escala chamada PANAS. Também uma escala para avaliar sintomas de depressão e ansiedade. Uma escala de satisfação com a vida. E um inventário para se avaliar a severidade de transtornos relacionados ao uso de cannabis, um instrumento que ainda está em fase de validação para o Brasil, que é o Cannabis Use Disorder Identification Test, né, que é baseado num outro instrumento chamado Audit, que avalia a severidade do uso. Como procedimento, como que a gente fez isso? A gente divulgou um questionário através do Facebook, um link divulgando o anúncio da pesquisa, né, com essa imagem aqui que vocês podem ver, que convidava a pessoa a participar da pesquisa, e ela aceitando participar, ela clicava no link que dava acesso a um termo de consentimento livre esclarecido, né, que a pessoa tinha acesso às informações, aos objetivos da pesquisa, e aqui com consistia a participação dela, ela clicando li aceito e clicando na próxima, ela tinha acesso a instruções para o preenchimento dos questionários e depois acesso aos questionários em si. Aqui é um exemplo do questionário sociodemográfico que a pessoa preenchia todos os itens de preenchimento obrigatório e que ela passava de uma página para outra conforme fosse completando aqueles diferentes instrumentos que eu descrevi alguns slides atrás. Com relação a resultados, o que nós temos aqui? Tem nessa tela aqui, total de pessoas que responderam o questionário, 9.499, do qual foram excluídos 17,4% desses questionários foram excluídos e foram excluídos por esses diferentes motivos, né? Serem menores de 18 anos, sem relatar o uso de substâncias nos últimos 6 meses, né, relatar o uso de maconha nos últimos 6 meses, pessoas que apresentaram duas ou mais inconsistências nos questionários, por exemplo, dizer que tem 20 anos e que começou o uso de maconha com 22. Né? Uma pessoa de 20 anos não pode fazer alguma coisa quando tem 22, porque 22 ela ainda não chegou. Então,
apresentou duas ou mais inconsistências no questionário também foram excluídos, e pessoas também que moravam fora do Brasil foram excluídas. E das, da amostra analisada, a gente dividiu as pessoas, foram 82, quase 83% das pessoas que responderam foram, participaram das análises, e essas pessoas foram distribuídas em grupos de acordo com o relato de frequência de uso da cannabis. A gente observa aqui, cerca de 12% da amostra total, pessoas que não relataram uso, se declararam como não usuários de maconha, pessoas que podem até já ter experimentado, né, algumas até já tinham experimentado, mas elas se declaravam não usuárias de maconha. Usuários ocasionais, pessoas que usavam pelo menos uma vez por semana, né, usuários regulares que usavam de uma a duas vezes por semana e usuários frequentes de quatro ou mais usos por semana. Tá? E aqui a gente tem a distribuição, um gráfico mostrando essa distribuição, né, em que usuários, não usuários, usuários ocasionais e usuários regulares, tá todos eles abaixo de 15% dos respondentes. A maior parte dos nossos respondentes são pessoas que foram classificadas como usuários frequentes, pessoas que utilizam maconha quatro ou mais vezes na semana, afirmam usar maconha quatro ou mais vezes na semana. Com relação a isso, somente as pessoas que responderam que, somente entre os usuários, nesse gráfico aqui não estão representados os não usuários, porque não teriam razões para atribuir o uso de maconha se não é usuário. Né? E como a gente pode ver aqui, uma boa parte nessa questão, a pessoa podia dar mais de uma resposta, né? Podia atribuir outras mais de uma razão para o uso. Tá? O que a gente observa aqui é que a gente tem uma alta prevalência, muitas pessoas utilizando a maconha, utilizando a cannabis para ficar alto, para ficar chapado, uma demonstração de que esse grupo, que é um grupo que está presente o uso recreativo, o uso adulto, o uso social da substância, e também pessoas que utilizam, né, mais ou menos a mesma porcentagem, pessoas que utilizam essa substância, ou utilizam a maconha para aliviar a dor, mostrando que tanto o uso social, o uso chamado de recreativo, quanto o uso para finalidades terapêuticas, mesmo por automedicação, essas duas modalidades de uso estão presentes na nossa amostra, né? E com uma frequência maior, tanto o uso para finalidades terapêuticas como para alívio de dor, quanto o uso para ficar chapado, mais prevalente nos usuários frequentes do que nos usuários ocasionais. Nessa tabela aqui, que está bastante, são bastante números, mas o que interessa, eu coloquei aqui até algumas cores para facilitar, o que está em cor igual é que não deu diferença estatisticamente significante. Por exemplo, aqui a gente tem, em relação à idade, né, 24, 23, 22, 24. Tá? Enquanto o que eu coloco aqui, embora sejam números diferentes, né, numericamente essas idades sejam diferentes, né, esses três primeiros grupos aqui, os não usuários, os usuários ocasionais e usuários regulares, apresentem numericamente valores diferentes, quando a gente faz análise estatística, esses valores são iguais. Em termos de idade, os grupos são iguais entre si, né, os grupos de não usuários, usuários ocasionais e usuários regulares, e usuários frequentes, ligeiramente mais velhos do que os demais grupos. Tá? Então, nessa tabela aqui, eu tenho uma descrição de características sociodemográficas desses usuários, que depois eu vou fazer uma leitura mais resumida disso, mas basicamente o que a gente tem aqui é cores iguais nessa tabela, significa que os grupos são iguais entre si estatisticamente. Cor diferente significa que há diferença estatística entre os grupos. Por exemplo, vamos pegar uma questão de ocupação, né? A prevalência de pessoas que estão desempregadas ou
ou outra categoria, aposentado, donos de casa, uma prevalência maior no grupo de usuários frequentes do que nos grupos de não de usuários e usuários ocasionais e regulares. Tá? Mas mais adiante fica mais fácil da gente compreender esses dados aqui. Aqui com relação à idade de experimentação, como eu falei para vocês, alguns usuários, alguns não usuários relataram ter já experimentado maconha, embora no momento em que preencheram os questionários eles não se declarassem usuários, né? O que a gente observa? Uso antes dos 16 anos bastante prevalente em usuários frequentes, pessoas que começaram a usar maconha antes dos 16, para esse dado aqui, maior chance de ser um usuário frequente do que um usuário ocasional ou usuário recreativo. E aqui, acima dos 20 anos, eu tenho uma baixa prevalência de usuários frequentes, né? Mostrando aqui, indicando que talvez o tempo de experimentação, a idade de experimentação, tenha aí uma associação com a frequência de uso. Aqui os dados relacionados ao CUDIT, né, o instrumento que avalia a severidade do uso, que dá pontuações, me traça pontuações, que vai classificar o participante como sem sintomas de dependência para de transtorno por uso da cannabis, que é equivalente ao DSM-4 para dependência de cannabis, sintomas leves e sintomas moderados ou pesados. E a frequência de uso associada a isso, pessoas com o grupo com maior frequência, né, os usuários frequentes, muito mais pessoas que apresentariam sintomas de transtorno leve, moderado ou severo, do que nos usuários ocasionais. E entre os usuários ocasionais, uma prevalência maior de pessoas sem sintomas do que entre os demais grupos. Agora, com relação ao uso de outras substâncias, que não a maconha, né? Maconha 100% dos usuários de maconha, né? Esses grupos aqui 100%, né? Todos eles utilizam. Dos não usuários, metade, cerca de um pouquinho mais da metade dos participantes que se declararam não usuários de maconha já tinham experimentado em algum momento da vida maconha, mas no último mês nenhum fez, não houve relato de uso recente, tá? E o que a gente observa nesse gráfico aqui, nessa tabela, é uma maior frequência de uso, maior relato de uso, tanto uso recente quanto uso experimental de outras substâncias que não a maconha, entre os usuários frequentes, né? Tanto uso recente quanto uso da vida, uso experimental de outras drogas, é mais observado entre os usuários frequentes de maconha do que entre usuários ocasionais e regulares. E aqui os dados referentes à qualidade de vida e sintomas de depressão e ansiedade. Aqui a gente tem alguns resultados bastante interessantes que apontam uma melhor qualidade de vida para os grupos que utilizam maconha comparados ao grupo de não usuários. Aqui nessa tabela, quanto maior o valor, melhor para o sujeito. Aqui são pessoas, a porcentagem de participantes que tiveram pontuações favoráveis, pontuações com uma nota de corte, demonstrando uma boa qualidade de vida. Enquanto no grupo de não usuários, aqui os diferentes, a gente tem as diferentes dimensões da qualidade de vida, domínio físico, psicológico, social e ambiental, a gente só não viu diferença, os grupos só não diferiram nas características ambientais, na dimensão ambiental da qualidade de vida. Na dimensão física, psicológica, social e qualidade de vida geral, os grupos de usuários eles apresentaram uma qualidade de vida, uma porcentagem de participantes com uma boa qualidade de vida maior do que os não usuários, né? Um dado aí meio contraintuitivo, né? Quando a gente pensa em uso de drogas como algo que deteriora a qualidade de vida das pessoas,
não é o que a gente observa nessa amostra. Quando a gente avalia também, que eu tenho dados de escala de afetos positivos e negativos e satisfação com a vida, né? O componente subjetivo da qualidade de vida, a gente também observa que, comparado aos grupos de usuários, tanto usuários ocasionais, frequentes ou regulares, o grupo de não usuários, eles apresentam porcentagens menores de pessoas que apresentam, uma porcentagem menor de pessoas que apresentam pontuações favoráveis nessas escalas, tanto afetos negativos, afetos positivos e também de qualidade de satisfação com a vida. E com relação a sintomas psicopatológicos, né, a saúde mental dessas pessoas, sintomas de ansiedade e sintomas de depressão, o que a gente observa é uma maior prevalência de pessoas sem sintomas. Aqui eu estou falando de pessoas, quanto maior a pontuação, melhor, quanto maior, melhor a porcentagem, estou falando de pessoas aqui com ausência de sintomas. 55% dos não usuários não apresentavam sintomas de ansiedade. A pontuação deles numa escala que avalia sintomatologia, 55% desses participantes não atingiam um lote de corte para caracterizar a possibilidade de serem pacientes com ansiedade. Quando a gente vai para o grupo de usuários, 69% dos usuários ocasionais não apresentam sintomas de ansiedade, 75% desses usuários regulares não apresentam sintomas de ansiedade e 74% dos usuários frequentes não apresentam sintomas de ansiedade. Se a gente pegar aqui usuários frequentes e regulares, é 20% a mais de pessoas sem sintomas do que entre os usuários, do que entre os não usuários. Com relação aos sintomas de depressão, quase 68% dos participantes não usuários não têm sintomas de depressão. A pontuação deles não atinge uma nota de corte para sintomas de depressão. Quando a gente vai para os grupos de usuários, quase 80%, 79,7% dos usuários ocasionais não apresentam sintomas de depressão, 85% dos usuários regulares não apresentam sintomas de depressão e 83,7% dos usuários frequentes não apresentam sintomas de depressão. Aqui também toda essa tabela com resultados contraintuitivos quando a gente pensa em uso de drogas, uso de substâncias psicoativas e a relação, uma relação negativa com saúde mental e qualidade de vida, né? Que, comparados aos grupos, aos não usuários que responderam ao questionário, os usuários, independente do nível de uso, né, da frequência de uso, tanto faz ocasional, regular ou frequente, apresentaram desfechos favoráveis, desfechos melhores do que os grupos de não usuários. Tá? Com esse trabalho, a gente concluiu o quê? E quando a gente caracterizou esses usuários de internet que também usam maconha, pessoas que utilizam, brasileiros que usam internet e que relatam uso de maconha, a gente teve um perfil de usuário predominantemente diário ou quase diário, né? Cerca de 70%, 67%, da amostra composta por pessoas que usam 4 ou mais vezes por semana, relatam uso de maconha 4 ou mais vezes por semana, e dessa amostra, a gente pode considerar com o seguinte perfil. São homens, jovens, adultos, residentes em regiões com melhor IDH, região sul, centro-oeste e sudeste do Brasil, não tem filhos, expressam de seguir alguma religião, exerce algum trabalho remunerado, tem boa escolaridade e com renda familiar entre 2 e 10 salários mínimos. Essas características sociodemográficas desses usuários com uso predominantemente diário ou quase diário. Tá? Com relação ao uso de outras substâncias, os usuários frequentes apresentam maior envolvimento com outras substâncias do que os grupos de não usuários, do que os outros grupos, inclusive usuários ocasionais e usuários regulares. Os não usuários apresentam um menor envolvimento com outras substâncias do que os grupos de usuários de cannabis. Com relação à qualidade de vida, os não usuários, eles apresentam piores indicadores, tanto de qualidade de vida,
quanto de bem-estar subjetivo e também maior prevalência de sintomas, tanto de ansiedade quanto de depressão. Tá? E a gente teve, não apresentei essas tabelas, mas a gente teve alguns preditores de desfechos desfavoráveis, algumas variáveis aí sociodemográficas que estão associadas a resultados desfavoráveis para a qualidade de vida e saúde mental. Sexo, mulheres, o grupo de mulheres apresentou uma maior chance de ter resultados desfavoráveis. Isso é algo observado em outros estudos também relacionados ao uso de substâncias, né, mostrando talvez não um efeito específico da substância em si no corpo de mulheres, mas talvez reflexo de características sociais de uma sociedade com cultura patriarcal, cultura de machista, né, que acaba tornando a vida de mulheres, no caso aqui usuárias de maconha, um pouco mais pesada. Renda familiar, ocupação, escolaridade, esses foram três itens aí que foram fortemente relacionados a desfechos desfavoráveis, né, mostrando que baixa qualidade de vida, baixa presença de sintomas de depressão, presença de sintomas de ansiedade, vinculado a questões, mais às questões sociais do que à frequência de uso em si. Né? Uso de outras substâncias, né, quanto maior o uso de outras substâncias, maior a chance de desfechos desfavoráveis e a frequência de uso de cannabis, da maconha, também como um preditor de desfecho desfavorável. Com frequência ocasional e frequência regular, tendo melhores desfechos do que o usuário frequente. E com esse trabalho, a gente fez algumas descrições e análises que apresentam uma perspectiva diferente para o fenômeno de uso de drogas, especificamente do uso de maconha. Né? Pessoas que expressam um comportamento que é visto, que é associado à presença de problemas de saúde e prejuízos sociais, quando a gente comparou com outras pessoas que não expressam esse comportamento, né, pessoas que usam maconha, comparado com pessoas que não usam maconha, essas pessoas que usam maconha apresentaram melhor qualidade de vida e melhor bem-estar e menos sintomas de ansiedade e menos sintomas de depressão, uma menor prevalência de sintomas de ansiedade e menor prevalência de sintomas de depressão do que os não usuários. No entanto, quando a gente vê esses resultados, a gente precisa interpretar eles com cuidado, levando em consideração as limitações do delineamento. E uma das limitações é a forma de seleção dos participantes, né? Que foi, como a gente viu alguns slides atrás, ele foi direcionado, o chamado, né? Maconha e ciência, foi direcionado principalmente para usuários. E talvez esses não usuários que responderam o questionário, eles tenham algumas características específicas aí que levem a ter esses desempenhos, esses resultados piores, tanto para a qualidade de vida quanto para bem-estar e sintomas de depressão e ansiedade. No entanto, mesmo com essas limitações, é interessante, né, puxo aqui um artigo, eu não coloquei aqui de quando que é esse artigo, mas é, depois eu posso passar para vocês, né, que é um artigo em que se faz uma revisão das questões neuroanatômicas relacionadas a prazer e felicidade. Um dos contrários de transtorno mental, do sofrimento mental, é prazer e felicidade, embora não sejam sinônimos. Né? Prazer e felicidade não é necessariamente sinal de saúde, mas são experiências que tendem a estar presentes no quadro de saúde. E a gente vê aqui, né, alguns componentes desse bem-estar e da felicidade, motivação, prazer e aprendizado, e a gente vê que o sistema canabinoide ele tem uma relação com o aspecto gostar, né? A consciência de prazer e o impacto hedônico que as experiências vão ter no indivíduo. O sistema canabinoide tem uma relação com isso e, indiretamente, pode ter aí presença, pode ter alguma participação nesses resultados, né? Usuários de maconha, pessoas que ativam esse sistema canabinoide,
apresentando melhores resultados, principalmente aí no quadro, no campo, para as variáveis de depressão e bem-estar subjetivo, né, a presença de afetos positivos e baixos afetos negativos, mostrando que talvez a gente tenha aí, mesmo com esse viés de seleção de amostra, a gente tem aí uma base orgânica para que justifica melhores resultados entre os usuários de cannabis. Nessa tabela aqui, nessa imagem aqui, né, falando de... Deixa eu voltar aqui. Uma substância que durante muito tempo foi relacionada a prazer é a dopamina, né? Logo na meados da década de 50, 60 do século passado, do século 20, foram feitos experimentos que mostraram que a ativação de vias dopaminérgicas, né, de grupos de neurônios responsáveis pela produção de dopamina, eles aumentam a sensação de prazer, né? E durante muito tempo se levou em consideração para reforçamento e para prazer somente a questão da dopamina. Mais recentemente, a gente está vendo que outros sistemas de neurotransmissão estão envolvidos. Eu coloquei essa imagem aqui, né, para mostrar como esse sistema de dopamina ele pode ser modificado, pode ser alterado com a ingestão de diferentes substâncias, e entre essas substâncias a cannabis, a maconha. Tá? E também, com esse gráfico, com esses gráficos aqui, mostrar como, chamar a atenção de vocês, para como um dado estatístico ele pode ser usado para contar uma mentira. Né? Se a gente observar aqui, o que a gente tem? No campo das dependências químicas, é bem estabelecido que substâncias que aumentam a liberação de dopamina, elas são substâncias fortemente relacionadas à autoadministração, né? Relacionadas a comportamento de dependência. Por exemplo, a cocaína é uma substância que libera bastante, promove uma mudança na transmissão de dopamina bastante severa, bastante grande, e está bem, bastante associada a quadros de dependência. Né? E aqui a gente tem uma demonstração dessa via de vias dopaminérgicas, né? O feixe medial prosencefálico, onde neurônios localizados no tronco encefálico produzem dopamina, projetam essa dopamina para uma regiãozinha chamada núcleo accumbens, que é por muitos considerado um núcleo de prazer do sistema nervoso, né? Uma região que, quando estimulada eletricamente, pode levar a comportamento de autoestimulação. E aqui a gente tem o quanto diferentes substâncias promovem liberação de dopamina nessa região do núcleo accumbens, né? Quanto a anfetamina, a marihuana, a maconha, a cannabis, aumenta a liberação de dopamina nesse feixe medial prosencefálico. E quando a gente observa esse gráfico aqui, dá a impressão, né, que a gente tem a anfetamina, que é uma substância que atua na liberação de dopamina, né, uma substância que promove uma alta liberação de dopamina, e a gente vê nesse gráfico aqui, no momento da injeção da droga, o quanto aumenta de dopamina na região do núcleo accumbens, depois dessa ingestão, né? Aumenta aqui cerca de 1000% com a injeção de anfetamina. Quando a gente observa esse gráfico aqui, a gente observa no momento zero da ingestão de maconha, a gente também observa um grande aumento, e diferente da anfetamina, um aumento que vai diminuindo gradualmente. Enquanto esse aumento aqui tem um grande pico e rapidamente diminui a quantidade de dopamina no núcleo accumbens, com a cannabis não. Tem um aumento mais lento da liberação de dopamina e também uma redução dessa dopamina no núcleo accumbens mais lenta. Né? A gente olhando simplesmente as linhas dá a impressão de que está acontecendo o mesmo fenômeno. Só que quando a gente observa que a escala do gráfico, aqui a gente tem uma escala que vai de 100 a 150% com relação ao momento basal, e aqui a gente tem uma escala que vai de 0 a 1000%, 1100%,
com relação à base aula, né, os níveis de dopamina no núcleo accumbens antes da administração dessas substâncias. Tá? Então, quando a gente observa só a linha, parece que é uma coisa gritante, uma coisa, quantidade de dopamina liberada no núcleo accumbens pela maconha é igual ou maior do que o da anfetamina. Né? Só que não. Né? O que a gente está vendo é um aumento de 50%. Né? A cannabis aumenta em 50% o que tem de dopamina disponível no núcleo accumbens e quanto a anfetamina aumenta isso, coisa de 1000%. Tá? E quando a gente vai ver qual é esse efeito reforçador da cannabis, é um efeito reforçador semelhante a de uma boa alimentação. Tá? Aqui, a comida, né, a apresentação de comida, tempo basal, quanto tem de dopamina no núcleo accumbens, se alimenta, depois de alimentado, coisa de 50% de aumento dessa dopamina. Então, a ação da cannabis, dos canabinoides no núcleo accumbens, era uma ação muito mais próxima de uma boa alimentação, né? Ter acesso a um usuário de maconha que fuma baseado, ele tem um efeito semelhante a de ter comido uma boa refeição, muito mais do que ter usado uma quantidade X de anfetamina. Né? Isso aqui eu mostrei para ilustrar como dá para se contar mentira com estatísticas, né? E como é interessante, sempre que a gente olhar um gráfico, uma tabela, tomar cuidado com as informações que estão passadas, né? Principalmente, muita atenção nos eixos dessas tabelas, o que esses eixos estão representando. E para fechar essa nossa apresentação, essa nossa aula, mais uma vez chamar o Bezerra da Silva, né? Com a Garrafada do Norte, do disco Caô Caô. Na outra aula eu apresentei um outro trecho dessa música, mas aqui um trecho mais voltado à questão de saúde. Né? Tem gente que diz todo prosa que é uma planta maneira e medicinal, só um chá da raiz faz milagre, quem bebe fica livre do mal, alegre, inspira e acalma, deixa a moçada de cuca legal, e aquele que perde a cabeça porque já tem parte do espírito mal. Não quer dizer que a cannabis faça isso sempre, mas a gente precisa atenção com relação a quem está usando a substância e quais são esses efeitos que ela está vivenciando. Tá? Normalmente, efeitos aversivos, efeitos negativos da substância, tanto os efeitos negativos quanto os efeitos positivos, eles estão fortemente associados à característica da pessoa que está utilizando a planta. Tá? Acho que por hoje era o que eu tinha a dizer. Agradeço a atenção mais uma vez e qualquer dúvida, basta entrar em contato com esse e-mail aí e vai ser uma satisfação responder-te, tá? Uma boa noite e até uma próxima. Olá, muito bem. Então, hoje a gente vai falar sobre cannabis e os transtornos de ansiedade. Esse sou eu. É muito interessante que, a partir do DSM-5, né, alguns transtornos não foram mais considerados transtornos de ansiedade, né, embora eles cursem com muita ansiedade, como o TOC e o transtorno de estresse pós-traumático, por exemplo. São duas patologias que saíram do campo dos transtornos de ansiedade, né? O transtorno de estresse pós-traumático já fazia parte de uma categoria à parte. São dois transtornos que também são relacionados a muita ansiedade, né? Mas, teoricamente, os transtornos de ansiedade considerados pelo DSM hoje são transtornos de ansiedade de separação, de ansiedade generalizada, o pânico com ou sem agorafobia, fobia social e as fobias específicas. Os transtornos de ansiedade são os transtornos psiquiátricos mais frequentes na população. Eles acometem aí 29% da população dos Estados Unidos, trazendo uma sobrecarga para os pacientes e para o sistema de saúde, né? Produzindo aí uma menor qualidade de vida, do bem-estar e da produtividade das pessoas e maiores custos de utilização de serviços de saúde também.
Atualmente, né, as medicações que são utilizadas para o tratamento dos transtornos ansiosos são medicamentos que agem nesses neurotransmissores, basicamente, né? Então, a serotonina, a dopamina, a noradrenalina e o GABA. E aí, falando um pouquinho dos mecanismos de ação do THC na ansiedade, né? Então, o THC ele vai agir no receptor canabinoide do tipo 1 como um agonista parcial, né? Melhorando a ansiedade em doses baixas a moderadas, né? Assim como outras funções, né? Ele também age no receptor de serotonina do tipo 3, né? Regulando aí náusea, libido, apetite e humor, né? O receptor vanilloide é um receptor que, para alguns autores, é considerado o receptor canabinoide do tipo 3, mas o receptor vanilloide é um receptor ansiogênico por natureza. Portanto, quando ele é superativado, né, ele causa crise de pânico e de pavor na pessoa, né? Então, quando o CB1 é muito ativado, né, ele ativa demais o receptor vanilloide, produzindo um aumento de ansiedade. Portanto, o THC ele acaba tendo uma curva de dose-resposta, a gente já vai mostrar isso, em forma de sino. Até certa dose, ele é ansiolítico, né? Se você passar de determinada dose, né, e ativar demais o receptor vanilloide, ele se torna ansiogênico e causador de crise de pânico, né? E aí, os mecanismos de ação do canabidiol na ansiedade. Então, o canabidiol ele tem uma ação contrária no receptor CB1, né? Ele tem um antagonismo, né? Ou ele é um modulador alostérico negativo em CB1, portanto, reduzindo a ansiedade também, né? Ele também age no receptor de serotonina do tipo 1A, provocando uma diminuição da ansiedade. O receptor vanilloide, né? No caso do CBD, né? O CBD ele é ansiolítico em doses baixas a moderadas. Quando você eleva os níveis do CBD a doses mais altas, né, ele ativa também o receptor vanilloide, mas nesse caso o CBD não causa um aumento de ansiedade, ele simplesmente perde o efeito ansiolítico, né? No receptor GPR55, né, ele é neuroprotetor e ele também ajuda na ansiedade. Ele também, o CBD, ele também inibe a FA, a amida hidrolase de ácidos graxos, que é a enzima que metaboliza, que degrada a anandamida, né? Portanto, se ele inibe a FA, ele aumenta a disponibilidade de anandamida na fenda. E a anandamida, ela é um agonista de CB1, de novo, então, reforçando aí o papel do CB1 no controle da ansiedade, né? Ele também é um antagonista de NMDA, né, de glutamato, portanto, diminuindo a excitabilidade glutamatérgica e reduzindo a ansiedade, causando neuroproteção também. Falando um pouco do efeito comitiva, né, o CBD, o CBG, né, o CBC, né, o THCV, o CBDV, o CBDA, o THCA, né, todos os canabinoides unidos, né, eles reduzem o efeito colateral causado pelo THC, né, ele reduz esse efeito ansiogênico causado pelo THC. Como a gente viu no slide anterior, o CBD tem uma ação oposta em CB1 ao THC, né, então ele vai contrapor alguns dos efeitos colaterais indesejáveis do THC. O CBG, né, também tem aparecido bastante nos últimos
produtos à base de cannabis, e ele tem alguns mecanismos de ação bastante interessantes também para a ansiedade, né? Ele é um agonista parcial fraco de CB1 e, portanto, ele também regula a ansiedade sem ativar o receptor vanilloide, né? E aqui aparece uma ação bastante típica do CBG, né, do canabigerol, que é a ação sobre um agonismo forte sobre o receptor alfa-2 adrenérgico, diminuindo o disparo noradrenérgico no cérebro, né? Esse efeito aqui é parecido com o efeito da clonidina, por exemplo, né? Ele é um agonista alfa-2 adrenérgico, né? Então, ele tem ações aí ansiolíticas. O único problema é que o CBG pode dar um pouco de hipotensão, justamente por agir nos receptores alfa-2, né? Também age no receptor de 5-HT1A, né, de serotonina do tipo 1A, tendo também efeito ansiolítico. Ele age no receptor vanilloide, mas como ele tem um agonismo parcial em receptor vanilloide, ele aumenta bastante a nossa janela terapêutica de uso do THC no tratamento da ansiedade. Então, produtos que tenham CBD, CBG, CBC, né, outros canabinoides, eles ajudam a gente a conseguir usar o THC para potencializar o tratamento da ansiedade com segurança, sem causar grandes efeitos colaterais e sem e protegendo contra esse efeito ansiogênico que o THC pode ter em doses mais altas, né? Então, aqui, olha, falando especificamente do receptor vanilloide, né, agonistas fracos de CB1, né, por exemplo, aqui eu coloquei o CBD, mas o CBD não é um agonista fraco, ele é um antagonista, na verdade, tá? Mas, assim, agonistas mais fracos de CB1, aqui tira o CBD, né, quando eles estão em baixas doses, eles têm um efeito ansiolítico. E quando eles estão em altas doses, eles perdem esse efeito, né? Por conta da interação com o receptor vanilloide na substância cinzenta mesencefálica periaquedutal dorsal, né? Em contrapartida, os agonistas fortes de CB1, como, por exemplo, o THC, a anandamida e principalmente o 2-AG aqui, né? 2-AG é um agonista completo de CB1, né? E em baixas doses, eles têm efeitos ansiolíticos, em altas doses, eles se tornam ansiogênicos, causadores de crise de pânico aí, né? Porque daí você ativa o receptor vanilloide de uma forma muito intensa. Os neurônios glutamatérgicos e GABAérgicos, né? Então, a gente tem que um agonismo fraco de CB1 diminui o glutamato, causando um alívio da ansiedade, enquanto que um agonista forte de CB1, ele vai inibir a liberação de GABA, causando um aumento de ansiedade. Aqui está o receptor vanilloide do tipo 1, né? Ele é um receptor catiônico. Ele causa entrada de cálcio para o meio intracelular, né? O principal ligante do receptor vanilloide é a capsaicina, que é a pimenta vermelha, né? A capsaicina, esse receptor vanilloide detecta a temperatura na superfície do corpo, né? Mas ele também tem ações para convulsão, para ansiedade, para dor e para náusea, né? Ele também está relacionado a isso. E o receptor vanilloide, ele é bastante denso, né? Ele tem uma densidade grande nessas áreas do cérebro, né? Então, no cérebro, na amígdala, hipocampo e na substância cinzenta periaquedutal, que são áreas muito relacionadas aos transtornos de ansiedade, né? Então, aqui, ó, mostrando exatamente isso que eu estava dizendo, né? Quando você usa o CBD isolado para o tratamento da ansiedade, até certa dose, né, você vai aumentando a dose e você vai aumentando a resposta. Até chegar num certo nível em que você ativa demais o receptor vanilloide do tipo 1. E aí ele perde o efeito ansiolítico.
né? O THC isolado, né? Como, por exemplo, quando uma pessoa fuma maconha ou quando ela usa um produto de cannabis de THC isolado, né? Ela vai ter um efeito ansiolítico em baixas a moderadas doses. Quando ativa demais o receptor vanilóide, ele se torna ansiogênico, ele pode causar crises de pânico. E aí a importância, então, da gente usar produtos com a planta inteira, né? Ou com mais canabinoides, pelo menos um broad spectrum, porque o full spectrum ele vai ter uma linha de uma curva de dose e resposta mais linear, né? Ele não vai ter esse efeito. Por quê? Por que que a gente não vai ter esse mesmo formato? Porque os canabinoides, um vai contrapor ações do outro, né? E aí você vai ter uma resposta mais linear entre a dose e a resposta, né? O CB1, receptor CB1, ele também está muito associado na amígdala à extinção das memórias de medo, né? Porque o receptor, a ativação de CB1 em longo prazo, né? Ela vai ativar os neurônios GABAérgicos da amígdala, baso lateral, causando uma extinção das memórias aversivas ou de medo. Isso é particularmente importante para o TEPT, né? Então, para o transtorno de estresse pós-traumático, né? A ativação do CB1 é muito importante, né? Então, o THC tem uma função muito importante no TEPT, né? Mas se a gente pensar que os transtornos ansiosos, né, sempre tem, ou grande parte das vezes, os pacientes referem, né, memórias de medo relacionadas àquele transtorno, né? Então, aqui também nós temos uma função aqui, né, do CB1 apagando essas memórias de medo, ou não deixando reter as memórias de medo, né? Em situações de pouco medo, né, o CBD ajudou bastante, e em situações de muito medo, o CBD não ajuda mais. Isso aqui é um estudo, na verdade, que mostra esse dado. Na prática clínica, o que a gente vê é que quando a gente usa um produto isolado de CBD, né, você tem esse efeito mesmo, né? Então, doses mais baixas a moderadas de um produto de CBD isolado vão produzir um efeito ansiolítico. Se você aumentar muito a dose, você perde o efeito, né? Aqui esse estudo mostra situações de muito medo em que o CBD não é eficaz, mas nós temos outros estudos mostrando eficácia também, tá? Então, aqui é um esqueminha, né, mostrando a liberação glutamatérgica, né? Então, o glutamato, como todo mundo sabe, é um neurotransmissor excitatório do sistema nervoso central. Então, ele tem um papel importante na ansiedade por ser um estimulante, né, do sistema nervoso central. Então, aqui numa situação basal, né, de uma situação de estresse comum do dia a dia, né? Então, você vai ter aqui, né, na amígdala basolateral, a produção de anandamida, né, a anandamida caindo aqui na fenda sináptica, a anandamida está sendo representada por esses triângulos azuis, né? Ela age lá no receptor CB1, o receptor CB1 diminui a liberação de glutamato na fenda sináptica e mantém a homeostase da resposta ao estresse, né? Enquanto que em situações de muito estresse, você vai ter um aumento da atividade da FA, da amida hidrolase de ácidos graxos, né? E, portanto, você vai ter menos anandamida na fenda sináptica. A anandamida não vai conseguir suficientemente segurar o receptor CB1, né? Ativar o receptor CB1, melhor dizendo, né? E, portanto, aqui você vai ter um aumento de glutamato na fenda, causando um aumento de ansiedade, né? Então, o nosso organismo, né, os nossos endocannabinoides, eles são produzidos sob demanda, né? Então, quando a gente está em situações de muito estresse,
a gente modifica a forma como o nosso sistema endocannabinoide reage às situações, nesse caso, de uma forma desadaptativa, né? Outro componente muito importante desse quadro é o eixo hipófise-hipotálamo-adrenal. A gente tem que o aumento de liberação de glicocorticoides pela adrenal faz aumentar no cérebro a produção de endocannabinoides, né, de anandamida e de 2-AG na amígdala, né, reduzindo o estresse e adaptando, fazendo a adaptação ao estresse prolongado e reduzindo a liberação de catecolaminas nos terminais sinápticos. Aquela imagem de cima, ali onde eu mostrei, né? O THC e o CBD em doses baixas vão diminuir o estresse. O THC em doses mais altas pode aumentar o estresse, né? Mas a gente sabe também que em situações de muito estresse, como por exemplo no TEPT, a gente precisa de doses mais elevadas de THC para que a gente desative o eixo hipotálamo-hipófise-adrenal, né? Então, dependendo da situação de estresse, você precisa de um pouco mais ou um pouco menos de THC, né? Porque o THC vai ter aquela função em CB1, de não consolidar memórias de medo, né? Então, é um equilíbrio fino aí, né? Que a gente vai ter que alcançar para que a gente consiga uma resposta ansiolítica sem aumentar o estresse, né? Sem produzir uma resposta ansiogênica, né? Do THC. Aqui está o eixo hipotálamo-hipófise-adrenal, em conjunto aí com os neurônios do sistema endocannabinoide, os neurônios glutamatérgicos aqui, né? Mostrando a mesma coisa que eu tinha falado, né? Então, a hipófise, né? A pituitária, a adrenal, né? Liberando corticoides e inibindo esse eixo, né? A liberação de glicocorticoides, né, faz aumentar a produção de endocannabinoides, anandamida e 2-AG, que vão atuar no receptor CB1, né, diminuindo a liberação de glutamato pelas terminações glutamatérgicas da amígdala basolateral. Tá? Opa, acho que esse aqui foi repetido. O THC e o CBD reduzem comportamento ansioso de roedores após medo condicionado, né? E antagonistas seletivos de CB1, por exemplo, o rimonabanto, por exemplo, né? Que é um antagonista forte aí do receptor CB1. Alguns autores até falam de um modulador alostérico negativo, né? Aliás, um agonista reverso, né? Um agonista reverso de CB1, né? Parece inibir o processo de extinção. Em humanos, o CBD tem se mostrado de pouco impacto para a ansiedade basal, mas tem boa ação na ansiedade e no medo experimentalmente induzido. Na verdade, os estudos são um pouco... eles têm algumas contradições aqui, né? Porque a gente vê estudos mostrando que o CBD ele é capaz, sim, de melhorar a ansiedade basal, enquanto em outros estudos fala que não, né? Então, tem aí ainda uma controvérsia na literatura, mas na prática clínica o que a gente vê é que o CBD ele reduz, sim, tanto a ansiedade mais intensa, né, uma crise de pânico, por exemplo, né, o CBD pode ser utilizado para abortar, quanto numa situação de uma ansiedade mais basal, por exemplo, um estresse para fazer uma prova ou para uma coisa mais do dia a dia, né? Essa é a substância cinzenta periaquedutal dorsal do mesencéfalo, né? Que em humanos, né, se ela for estimulada, ela causa sensações de pânico e pavor, né? Em camundongos, se você aplicar CBD, né, nessa área do cérebro, né, pela ação
do CBD no receptor de serotonina do tipo 1A, você vai ter uma diminuição da ansiedade. É, outra área do cérebro muito envolvida é a estria terminal, tá aqui, ó, né? Essa partinha azul aqui, né? É a principal saída da amígdala, né? É por onde os neurônios da amígdala saem. E eles também têm efeitos moduladores sobre a ansiedade, né? Então, a microinjeção de camundongo, né, em camundongo de CBD nessa área do cérebro da estria terminal vai ter um efeito ansiolítico mediado pelo receptor 5-HT1A, tá? E as enzimas que degradam os endocannabinoides, né? Se você inibe a FA, né, por exemplo, utilizando o próprio CBD, né, você vai ter um aumento de anandamida na fenda, um aumento que vai agir lá no receptor CB1, diminuindo a ansiedade pela diminuição do disparo glutamatérgico no cérebro, né? E facilitando a extinção de memórias de medo, né, ali no sistema límbico também, tá? Inibidores da MAG, né? A MAG é a monoacilgliceroldipase, que é a enzima que degrada o 2-AG, né? Então, os inibidores de 2-AG fariam aumentar o 2-AG na fenda sináptica e ele também teria efeitos ansiolíticos aí, sob uma determinada circunstância. E aqui é interessante porque isso é dose dependente também, tá? Então, se você aumentar demais a anandamida e o 2-AG, você vai ter uma resposta de maior ansiedade, né? Então, mas o nosso organismo, a homeostase do nosso sistema endocannabinoide, né? Quando você coloca lá um fitocannabinoide, né? Você consegue equilibrar, né? Você consegue estimular o sistema endocannabinoide na medida certa para que ele não piore o quadro, né? Aqui estão alguns estudos epidemiológicos que foram feitos sobre os transtornos de ansiedade e a cannabis, né? Aqui você vê que o número de participantes desses estudos são estudos grandes, são estudos feitos em populações que usam cannabis medicinal ou cannabis recreativa por diversos motivos diferentes, né? E aqui as respostas desse conjunto aí de produtos à base de cannabis sobre a ansiedade, uma redução aí, uma porcentagem de pessoas que respondiam bem à cannabis, né? Aqui, na verdade, esse primeiro quadro esse daqui é de cannabis fumada, tá? O próximo quadro é com cannabis medicinal, tá? Esse próximo quadro, né, a gente também vê N's aqui, né, amostras bastante elevadas, e quando a gente usa cannabis medicinal, mesmo que inalada, ou por via oral, ou por via tópica, etc., você vai ver níveis maiores de redução de ansiedade, ó, do que no slide anterior, em que as pessoas fumavam a maconha, né? Então, mostrando aí uma diferença da cannabis medicinal versus a maconha de rua, maconha fumada ou, né? Aqui nós temos estudos de administração aguda de fitocannabinoides para o tratamento de ansiedade, né? Geralmente em dose única ou em algumas doses separadas por um tempo de um mês ou algo assim, né? Então, esse estudo aqui em animais, por exemplo, em macacos rhesus, né, utilizou essas doses aqui de THC, né, intravenosa, e mediu a resposta cardíaca desses macacos. Todas essas doses de THC nos macacos, né, intravenosa, foram ansiolíticas, tá? Esse outro estudo em camundongos, né, com várias doses de THC, ele utilizou outro tipo de medida de ansiedade, que é a caixa de luz e sombra, né, a caixa de luz e escuridão. E aí as doses baixas do THC foram ansiolíticas, enquanto que doses altas foram ansiogênicas. Aqui, por
é um estudo meio sui generis aí, né? Porque as doses intermediárias entre o 0,03 e o 5, né? A dose de 0,1, de 2,5 miligrama, não tiveram efeito. Então, só a dose mais baixa teve efeito ansiolítico e só a dose mais alta teve efeito ansiogênico, né? Esse outro estudo utilizou uma dose de 0,3 de THC, esses dois aqui, aplicação intraperitoneal, não intravenosa, né? Aqui, de novo, a caixa de luz e sombra, e essa dose de 0,3 teve um efeito ansiolítico, né? Aqui, ó, para vocês perceberem, ó, aqui é 0,3, teve efeito ansiolítico. O mesmo estudo em camundongos, aqui, ó, o 0,3 estaria por aqui, ó, ele não apresentou efeito, né? Então, populações diferentes de animais podem ter genéticas diferentes e podem responder diferentemente aos canabinoides. Assim como os camundongos, os humanos também podem ter genéticas diferentes, podem ter receptores com atividades diferentes, e aí você pode ter respostas um pouco diferentes, né, entre indivíduos, né? Esse outro estudo utilizou duas doses de THC intraperitoneal em ratos e mediu a ansiedade deles, tanto pela caixa de luz e sombra, quanto pelo labirinto em cruz elevado, né? Os ratos, eles têm medo de explorar lugares altos, né? Então, esse é um dos modelos mais utilizados para ansiedade em ratos, né? Você coloca uma cruz transparente, né? Alta, elevada, né? E espera para ver se o rato tem coragem, vamos dizer assim, de ir até as extremidades dessa cruz, né? Nesse estudo, né, essas doses de THC intraperitoneal foram ansiogênicas para esses ratos, né? Elas impediram que o rato fosse até o final ali, né? Esse outro estudo aqui, né, com doses relativamente baixas de THC, todas doses ansiolíticas no teste da cruz elevada, né? Esse outro estudo aqui, ele deu várias dosagens diferentes de THC, todas as doses foram ansiolíticas, exceto a dose mais alta de 3 miligramas por quilo de peso, que não teve nenhum efeito. Tem um estudo também com canabidiol, né? Eles deram uma dose de 1 ou de 50 miligramas por quilo de peso de canabidiol para camundongos e nenhum deles teve efeito nesse estudo, né? Nesse estudo, nenhum dos dois teve efeito sobre a ansiedade. Ainda falando sobre estudos de fase aguda, né, nos ratos, foi aplicado intraperitonealmente, né, 0,1 e 1 miligrama por quilo de peso, e aí esses ratos foram submetidos a estresse, né? Quando eles eram submetidos a estresse, a dose de 0,5 era ansiogênica e a dose de 1 era ansiolítica. Como a gente explica isso, né? Isso parece contrapor com tudo que eu falei anteriormente, mas se a gente lembrar que eu falei que quando o eixo HPA está muito ativado, ou seja, quando o rato está numa situação de um estresse muito grande, eventualmente a gente precisa de doses mais altas de THC para desativar o eixo hipotálamo hipófise adrenal. Então é isso que esse estudo mostra aqui, né? Diferentemente de quando esses ratos não tinham sido estressados anteriormente, e aí ambas as doses foram ansiolíticas para eles, né? Esse outro estudo testou tanto o THC nessas doses de 1, 5 e 10 miligramas, quanto o CBD na dose de 5, 10 e 20 miligramas por quilo de peso, quanto o THC mais o CBD, 10 e 20 miligramas por quilo de peso. Outro teste que eles fazem
bastante nos animais como um modelo de ansiedade é o open field, que é o campo aberto, né? Para medir a distância que esse rato corre quando você abre a caixinha dele, né? O quanto maior a distância, significa que ele está melhor, né? Assim, significa que ele está mais confiante, né? Todas as doses de THC foram ansiogênicas para esses ratos, né? A gente está falando de doses aqui um pouco maiores de THC, né? Todas as doses de CBD não tiveram efeito sobre esses dois testes, mas quando você utiliza o THC junto com o CBD, todas as doses foram ansiolíticas, né? Então, aliás, aqui, ansiogênicas, no caso, né? Nesse estudo foram ansiogênicas, tá? O CBD, 5 e 20 miligramas por quilo de peso, todas as doses foram ansiolíticas no teste da Cruz, mas não tiveram efeito no teste do Open Field. De administração crônica, né, nós temos aqui estudos, né, em que foi aplicado o THC em camundongos, né, nessas dosagens, ou o CBD por 15 dias, né? O THC 10 miligramas por quilo foi ansiolítico, mas não melhorou a interação social dos ratos. Então, ele teve efeito ansiolítico, mas não houve mudança na questão social, né? Na interação social desses ratos. O CBD 1 miligrama por quilo de peso teve um efeito ansiolítico leve, tá? Esse outro estudo de 21 dias, né, os ratos receberam 1 a 10 miligramas por quilo de peso de THC ou 5 miligramas por quilo de peso de CBD, né, na caixa de luz e sombra, né, e o THC ele foi ansiogênico, principalmente após o estresse desses ratos, enquanto que o CBD foi ansiolítico, né. Esse outro estudo com camundongos utilizou uma dose de 20 miligramas por quilo de peso de CBD, né? E ele teve até um efeito ansiogênico em alguns ratos, né? Então, os resultados são muito ainda controversos, né? Pelo menos aqui nos modelos animais a gente vê uma certa controvérsia, né? Esse outro aqui utilizou THC, mas ele injetou no córtex pré-frontal, no hipocampo ventral e na amígdala vasolateral dos ratos, né? Uma dose pequena aqui de THC, porque era uma injeção intratecal, né? Uma injeção dentro do cérebro, né? E aí, quando você faz essa injeção no córtex órbito frontal, não houve efeito nenhum, né? Uma dose mais alta de THC no córtex órbito frontal teve efeito ansiolítico, tá? O THC no hipocampo, em doses mais baixas, ele tem um efeito ansiolítico, em doses mais altas, um efeito ansiogênico, né? E na amígdala basolateral, a amígdala basolateral é uma estrutura muito ligada à ansiedade, né? Então, aqui, quando você aplica diretamente o THC na amígdala basolateral, você tem um efeito ansiogênico. Esses outros estudos foram feitos com humanos, né? Então, tem esse estudo de 22 pessoas saudáveis, né, que já tinham usado maconha na vida, né? É um ensaio clínico randomizado, controlado, duplo cego, né? De 1 a 3 dias de uso da substância, separados por uma semana, uma em cada aplicação, né? Então, o THC foi aplicado intravenoso, né, para esses pacientes. A gente não aplica fitocannabinoides intravenosos para os pacientes, né? Isso é um estudo experimental, né? Mas ele foi ansiogênico, dose dependente. Ambas as doses foram ansiogênicas, mas as doses mais altas foram mais ansiogênicas ainda, né? Esse outro estudo, né, com 30 usuários frequentes de maconha, esse daqui
Você vê que são os mesmos autores aqui, né? Eles fizeram com pessoas que fumavam maconha esporadicamente versus usuários frequentes de maconha. E aqui o que você vê é uma resposta ansiogênica também nos usuários frequentes de maconha, né? Quando você aplica o THC EV, né? Mas, por se tratarem de usuários frequentes, essa ansiogênese não foi tão grande quanto no estudo anterior, tá? Esse outro estudo é do pessoal de Ribeirão Preto, né, em que 24 participantes, sendo 12 com fobia social e 12 sem patologia psiquiátrica, né, um uso único de uma dose de 600 miligramas de canabidiol isolado, né, para a pessoa fazer uma apresentação em público, né? E os 600 miligramas de CBD foram efetivos para ansiedade, eles foram ansiolíticos, produziram uma melhora cognitiva desses pacientes, né? Diminuíram o desconforto e o hiperalerta, né? Então, a melhora cognitiva aqui, né, o funcionamento cognitivo dessas pessoas foi melhor do que o do placebo, tá? Esse outro estudo também do pessoal de Ribeirão Preto, com 10 homens com fobia social, foi medida a atividade do fluxo cerebral desses pacientes por neuroimagem, né? No estudo único, um uso único, aliás, de medicamento, um desenho duplo cego, tá? Então, foi feita a neuroimagem funcional e o mapeamento paramétrico funcional, né? Utilizando uma dose bioral de canabidiol de 400 miligramas. Essa dose ela teve um efeito ansiolítico que modulou o giro hipocampal esquerdo, o hipocampo, o giro temporal inferior e o cingulado posterior. 8 voluntários sadios, né? Aqui de novo o pessoal de Ribeirão Preto, né? Da USP de Ribeirão Preto, 8 voluntários sadios fizeram 5 sessões experimentais randomizadas de CBD, de THC ou de CBD com THC com intervalo de uma semana entre cada uso, né? O ensaio durou 5 semanas e as doses utilizadas aí foram de CBD 1 miligrama por quilo de peso, THC 0,5 miligrama por quilo de peso ou o CBD e o THC nessas mesmas doses, tá? O THC foi ansiogênico, o CBD antagonizou esse efeito ansiogênico do CBD, do THC, né? Então, o CBD aqui como protetor contra o efeito colateral do THC, tá? Esse outro estudo, né, com 15 homens saudáveis que tinham usado maconha no máximo 15 vezes na vida, eu só não sei como é que eles conseguiram fazer com que a pessoa contasse, né, que foram 15 vezes o uso de maconha, mas enfim, tudo bem. É um ensaio randomizado, duplo cego, de THC, CBD ou placebo, com ressonância magnética funcional, né? Então, foram usadas essas medicações, né, em 3 ocasiões separadas, por um mês cada um, né? E o produto era usado antes de cada sessão, né? Então, aí eles utilizaram uma dose de THC de 10 miligramas, não é 10 miligramas por quilo de peso, é 10 miligramas mesmo, tá? Ou CBD 600 miligramas, né? Esse estudo mostrou THC puro, né, como ansiogênico, 10 miligramas é uma dose alta, principalmente para ser utilizada de forma aguda, assim, para quem não faz um tratamento, né? Então, eles colocaram uma dose alta de THC logo de cara, né? Produzindo um efeito ansiogênico. Isso era bem esperado, né? E o CBD, né, ele teve aí, ele quase foi ansiolítico. Aqui lembrando, por que será que o CBD foi quase ansiolítico? Olha o tamanho da amostra, né, gente? Assim, a amostra é uma amostra muito pequena de pacientes. Então, para a gente produzir diferenças estatísticas, a gente, às vezes, precisa de amostras maiores, né? Então, ele teve uma tendência a ser ansiolítico, mas não alcançou
significância estatística por causa do tamanho da amostra, tá? Esse outro estudo, né, foi, dividiu os participantes em dois grupos de 10 pessoas cada grupo, né? O primeiro grupo, as pessoas usavam a maconha 2 vezes por mês, no máximo, né, nos últimos 3 a 4 anos, enquanto que o grupo 2 utilizava mais maconha, né, utilizava maconha com maior frequência do que 2 vezes por mês, tá? Um ensaio randomizado e duplo cego. E aí foi aplicado, né, o THC ou o placebo em 4 ocasiões separadas por 1 semana cada uma. As doses de THC que foram utilizadas foram essas, né, de 0,2, 0,4 e 0,6 miligramas por quilo de peso, e o THC foi profundamente ansiogênico. Então, aqui de novo, né, gente, você dá o THC isolado para o paciente, principalmente numa dose mais alta, logo de cara, ele vai ter uma resposta ansiogênica, né? O THC, primeiro, né, ele não deve ser utilizado de forma isolada para o paciente, a não ser em casos muito específicos, né? Eu, por exemplo, no meu consultório, não tenho nenhum paciente tomando só o THC, né? E a gente não começa com uma dose alta, né? A gente começa com microdose, né? Meio, 1 miligrama de THC 2 vezes por dia, alguma coisa por aí, tá? Esse outro estudo, né, com 40 voluntários sadios que nunca tinham experimentado a maconha, né, foi um estudo duplo cego, utilizando THC, CBD ou o THC com CBD numa aplicação única, né? Então, esses pacientes receberam via oral 30 miligramas de THC, uma dose super alta, logo de cara, né? Principalmente para usuários, para pessoas que nunca tinham usado maconha, uma dose muito alta, né? O CBD, 15, 30, 60 miligramas, e o THC com CBD nessas proporções, né? 30, 15, 30, 30 e 30, 60. Né? Obviamente, o THC foi ansiogênico, 30 miligramas logo de cara, uma dose super alta de THC, né? O CBD, ele foi ansiogênico também em 2 dos 15 participantes, tá? E não teve efeito no resto, enquanto que o THC com o CBD teve uma redução nessa ansiogênese desses pacientes. Aqui mostrando, né, o estudo, um dos estudos de Ribeirão Preto, do Juard, né, com 60 pessoas saudáveis, né, saudáveis que eu quero dizer são pessoas que não têm uma patologia psiquiátrica, né, que elas receberam um papel para poder falar em público, e elas tinham pouco tempo para decorar aquele texto, para entender o texto, né. E aí era dado para eles dividiram essas 60 pessoas em 5 grupos, né? O grupo 1 recebeu placebo, o grupo 2 recebeu CBD 100 miligramas, o grupo 3, 300 miligramas, o grupo 4, 900 miligramas, e o grupo 5 recebeu clonazepam 1 miligrama, tá? Aqui, o gráfico, né, de ansiedade desses pacientes, durante a fala, ó, esse S aqui é speaking, né? Então, durante a fala, né, o clonazepam 1 miligrama foi efetivo para diminuir a ansiedade desses pacientes, e o CBD 300 miligramas também foi efetivo para diminuir a ansiedade dos pacientes. Lembrando só de um detalhe, aqui a gente pode perceber que o clonazepam foi um pouco mais efetivo em reduzir a ansiedade dos pacientes, né, do que os 300 miligramas de canabidiol. Porém, né, o clonazepam ele pode induzir a disfunções cognitivas, enquanto que o canabidiol não faz isso, né? E aqui a gente vê, olha, como foi utilizado um canabidiol isolado, a gente vê claramente a curva de dose-resposta aqui, ó, em que 100 miligramas de CBD não produziram um efeito ansiolítico, 300 miligramas produziu um efeito ansiolítico bastante importante, significativo, e 900 miligramas já perdeu o efeito,
né? Quando a gente usa CBD isolado, a gente tem essa curva de dose-resposta em forma de sino, como eu mostrei anteriormente. Esse outro estudo, né, com 57 homens saudáveis, divididos em 4 grupos, mesma coisa, né? Eles dividiram e eles davam um texto para a pessoa decorar e depois falar em público, né? E eles, dessa vez, dividiram os grupos em CBD 150, CBD 300 miligramas, CBD 600 e placebo. E, de novo, o que se observa aqui é uma relação entre a dose e a resposta, né? Vocês podem ver que o que foi significativo aqui no estudo foi a dose de 300 miligramas de CBD. Se a gente vai para 600, você já perde o efeito ansiolítico dele, tá? Isso para essa população que era saudável e que estava sendo desafiada a falar em público, tá bom, pessoal? Isso não reflete, por exemplo, o tratamento de uma pessoa que tem uma fobia social, exatamente. Ele não reflete exatamente a mesma coisa, né? Esse estudo, né, de pacientes que tinham problemas tanto de ansiedade quanto de sono, né? Então, eles dividiram o grupo entre pessoas que tinham mais sintomas ansiosos e pessoas que tinham mais transtornos de sono, né? Mas os dois grupos aqui tinham tanto ansiedade quanto sono, né? No grupo que tinha uma predominância de sintomas ansiosos, você vê uma redução aí ao longo de 3 meses de uso de canabidiol, né? Você vê uma redução significativa dos scores de ansiedade e também uma melhora nos scores de sono desses pacientes, mesmo que a queixa principal não fosse essa, né? Enquanto que no grupo, né, de pessoas que tinham algum transtorno de sono, também você teve uma redução da ansiedade até mais intensa aqui, né, do que a anterior, né? E com melhora do sono também, tá? Tem esse outro estudo também, né, que é um ensaio clínico randomizado, controlado, duplo cego, multicêntrico, com fobia social, pacientes com fobia social ou pânico com agorafobia, refratários ao tratamento padrão, né? O grupo de intervenção, né, que era de 36 pessoas, tomou 300 miligramas de CBD 2 horas antes de cada sessão. De sessão de psicoterapia, né? De sessão de exposição e prevenção de resposta. E o grupo controle recebeu placebo antes da sessão de psicoterapia, né? Esse estudo ainda não teve os resultados publicados, mas esse estudo tem um desenho parecido. Eu trouxe ele de qualquer maneira, mesmo sem os resultados, porque ele tem um desenho um pouco parecido com um estudo que foi feito no TOC, né, em que as pessoas tomavam nabilona, que é um THC sintético, antes da sessão de terapia de exposição e prevenção de resposta. Então, um grupo tomou só a nabilona, sem a exposição e prevenção de resposta. O outro grupo tomou só a exposição e prevenção de resposta, e o outro grupo nabilona com exposição de prevenção de resposta, né? E a resposta se multiplicou muito, né? Então, a nabilona, as pessoas melhoravam um pouquinho, com a terapia de exposição e prevenção de resposta, as pessoas melhoravam também um pouquinho. Quando você utilizava as duas abordagens juntas, as pessoas melhoravam muito, né? Caía 11 pontos na Y-Box, né? Que é a escala que mede o TOC, né? Então, é bem interessante porque o desenho é parecido, né? Você dá o canabidiol e faz a sessão de psicoterapia, né? Então, a gente está esperando aí os resultados desse estudo aqui, que deve ser bastante interessante, né? Esse outro estudo, né, que a gente já até falou dele, 12 pacientes com fobia social que receberam 600 miligramas de canabidiol isolado, versus 12 pacientes com fobia social que receberam placebo, e os saudáveis, né, as pessoas que não tinham patologia nenhuma, que não receberam nada, tá?
foi dada uma dose única antes do discurso, né? Uma hora e meia antes do discurso. E aqui, ó, o que vocês vão ver é uma diferença entre o placebo, né, e as pessoas que tomaram o canabidiol. O canabidiol está em azul aqui, ó. Se vocês perceberem, as pessoas que tomaram o canabidiol tiveram um comportamento na fala em público muito semelhante às pessoas que não tinham fobia social. Ó. Muito diferente de quem tomou o placebo, que a ansiedade foi lá em cima. Percebe? Aqui, de novo, olha, esse mesmo estudo demonstrando que durante a fala, né, o speaking, né, você tem aí uma diferença quando a pessoa toma o CBD, né, em relação ao placebo. Ó, o placebo, a pessoa sobe a ansiedade lá em cima, né? Lembrando que essas pessoas, o placebo aqui, as pessoas tinham fobia social, né? Então, você vê que a pessoa, ela tem aí já a diferença na antecipação da fala e até mesmo no pós-fala, né? Então, ela tinha bastante ansiedade. Aqui, você vê uma diferença entre o placebo e o canabidiol na hora da fala, né? Essa parte aqui fala de prejuízo cognitivo durante a fala, né? E aí a gente vê que quem tomou canabidiol tem um desempenho cognitivo muito semelhante às pessoas que não tinham fobia social, enquanto que quem tinha placebo tinha um prejuízo cognitivo significativo aqui, né? As pessoas que tomaram o canabidiol, aliás, as pessoas que tomaram o canabidiol, elas tiveram uma leve sedação, né? Uma leve sonolência, né? E as pessoas que tomaram o canabidiol tiveram desconforto durante a fala muito parecida com o desconforto de pessoas que não têm fobia social, tá? E aqui, por último, esse estudo de 37 pacientes com fobia social e personalidade evitativa, que eram virgens de tratamento com 18 a 19 anos de idade, né? O grupo 1, né, aqui, 3 pacientes acabaram abandonando o estudo, então eram 2 grupos de 20, ficou um grupo de 17 e outro de 20. O grupo tratado tomou canabidiol 300 mg isolado, né, durante 4 semanas à tarde, tá? E aqui a gente vê uma diferença nos scores de ansiedade após essas 4 semanas, né, entre quem tomou o canabidiol, né, o antes e o depois de quem tomou canabidiol e o antes e o depois de quem tomou o placebo, tá? Muito interessante. E é isso que eu tinha para falar. Espero que tenha ajudado. Se alguém tiver alguma dúvida, pode mandar para mim. Obrigado.